Opa, tudo bem? Bom, a gente vai falar agora de doc tests, tá? Doc tests é um assunto que eu acho super interessante. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer aqui é documentar o nosso código. Tá? Então, deixa aqui o nosso setTrace, mas eu não vou. Eu tinha trocado aqui para trace remoto, né? Nesse caso aqui, vou deixar trace local mesmo. Tá? E aí, vamos lá, olha só. O nosso módulo complex. Desse jeito. E aí, aqui a função odd. Muito bem. Tendo feito isso, a gente pode fazer assim, olha só, Python import complex help complex. E tá lá, ajuda no módulo complex, o nome é complex, a função alpha, calls beta twice, a função beta, tests blá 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 blá, ok? E ele tem um objeto logger, ok. Grande coisa, né? Deixa eu ver se ele tem um complexo one dentro dele. Tem. Então vamos lá. Help complex complex one. Help no módulo complex one. E está aqui a minha documentação e tudo mais. Tá? Então escrevi help simplesmente fazendo isso. Essa é uma prática comum, né? Programadores Python fazem isso o tempo todo. Mas às vezes você tem módulos. Opa, esse aqui já está aberto. Como esse aqui, olha só, o complex one. Que ele não foi feito para ser chamado sozinho, né? Ele foi feito para ser importado e executado dentro de outros módulos, ele tem funções e seria muito legal fazer um teste dessas funções, um testezinho unitário, um teste, puxa, passei o valor, veio o valor certo, tá tudo bem com a função? Então vamos lá. Tem mais de um jeito de fazer isso, mas eu queria mostrar um jeito aqui no Python. Então, se eu executar essa função num terminal, desse jeito, e eu passar para ela 3, ela vai me retornar menos 3. Se eu passar para ela menos 9, ela vai me retornar 9. E a função even? Se eu passar para ela 2, ela vai me retornar 0,5. Se eu passar para ela 4, ela vai me retornar 0,25. Simplesmente escrevi aqui uma documentação, legal? E aqui eu vou cometer um erro na minha função aqui, tá? Vou fazer assim, olha só. Esqueci um ponto, beleza? Só esqueci um ponto. Então, se eu executar o código aqui, como são cálculos complexos dentro de cálculos complexos e etc., ele vai me retornar algum valor aqui, eu nem sei se esse valor está certo. Que é o problema que a gente tem quando a gente não tem teste automatizado no nosso código, né? A gente executa lá e, puxa, mudou alguma coisa. Você vai descobrir quando um usuário depois, puxa, mas o valor devia ser esse, devia ser aquele e tal. Então aqui eu vou fazer assim, olha só. Doc test. Aqui tem uma documentação lá, é isso aqui que eu vou copiar. E aí, eu vou executar
o Complex 1 direto no terminal. E olha lá, dois testes falharam. Eu chamei even com 2 e eu esperava 0.5, eu obtive 5. Eu chamei even com 4 e eu esperava 0.25 e eu obtive 2. É isso que faz o doc test, entende? Isso aqui é documentação, então serve como documentação, veja. Import complex one help complex one. E tá lá, ó, tá documentado, tá vendo? Eu tenho exemplos de execução aqui que eu acho que são bem úteis, é bem legal, tá vendo? Ter esses exemplos, né? Mas além de documentação, isso são testes automatizados. Então, eu vou vir aqui, vou consertar a minha função. Vou executar e veja lá, nenhum erro. Todos os meus testes passaram, beleza? Então, esse é um jeito bem legal de escrever testes unitários. Não dá para usar sempre, não dá para usar para tudo, mas dá para usar para muita coisa legal, porque você já escreve teste unitário e documentação ao mesmo tempo. Se um dia mudarem os requisitos, mudar o comportamento da função, você vai alterar a documentação e os testes de uma vez só também. É muito mais legal de manter, beleza? Tá aí, essa é a dica. Com ela, a gente encerra essa série de vídeos aqui sobre programação em Python e debugging e manutenção de código. Espero que você tenha gostado, tá? Se você gostou, claro, clica no joinha, assim, pra gente saber que você gostou. Se você não gostou, clica naquele, assim. Isso é ouro pra gente, tá? Saber se tá indo bem ou não. Valeu!